Não sei se reparam, há aqui uma inscrição de cada lado, sim, que ninguém consegue ver, mas a tradução é esta. Já agora. Adeus, ótimo e máximo, Dom Pedro Duque de Bragança, fundador da paz, doador e vingador das liberdades públicas, havendo por impulso da divindade e com a sua grandeza de alma aportado às praias de Porto, e tendo aí pela força do exército que comandava e pela grande e quase incrível ajuda que lhe prestaram os portuenses, vingando ao mesmo tempo e com estas armas a Portugal tanto do tirano que o oprimia como de toda a sua facção, elegendo o Duque por isto mesmo e ainda em vida aquele lugar onde tão magnanimamente expôs a própria vida pela pátria, para nele depois da morte descansar o seu coração. Amélia Augusta e amantíssima consorte do Duque, querendo de boa vontade e com razão cumprir o voto do seu esposo, encerrou reverentemente nesta urna os despojos mortais do coração do seu marido. Portanto, é uma das... A outra, esta é em latim. A outra em português diz assim, do outro lado: eu me felicito a mim mesmo por me ver no teatro da minha glória, no meio dos meus amigos portuenses, daqueles a quem devo pelos auxílios que me prestaram durante um memorável sítio, o nome que adquiri e que honrado deixarei em herança a meus filhos. Porto, 27 de julho de 1834, Dom Pedro Duque de Bragança.